Maracanã em tarde festiva. São milhares e milhares de torcedores acorrendo ao gigantesco estádio para assistir ao encontro decisivo do torneio carioca de futebol, que daria ao Botafogo o título de bicampeão da cidade. Este é o quadro alvinegro, onde figuram alguns campeões do mundo. Agora, a equipe do Flamengo. Aos rubro-negros bastava o empate para a conquista do título. A saída cabe ao Flamengo, cuja fúria e agressividade nos primeiros minutos levava a impressão de uma vitória provável. Mas eis que Garrincha decide fazer sua jogada. Ele conhece bem o caminho do gol. Garrincha, o incontrolável, o imarcável, o rompedor de defesas, abre o caminho da vitória. Vale a pena rever o lance. A 0 para o Botafogo em apenas 10 minutos de jogo. Pensava-se em reação do Flamengo, como nos velhos tempos, quando a camisa jogava sozinha. Mas havia Garrincha em dia de gala. O mesmo lance de sempre. Seu Mané joga a bola sobre a pequena área e desta vez ela bateria no adversário. (2-0 a vantagem da primeira etapa. E o Flamengo? Bem, ainda guardava uma esperança. Mas na hora decisiva, o Botafogo sabe fazer gols. (3-0, estava garantido o bicampeonato. A equipe do Flamengo tentava a reação, mas além de Garrincha, os alvinegros tinham Manga, que fechou o gol. A sorte também não estava querendo nada com o Flamengo. O Botafogo, time de craques, jogando um futebol da melhor qualidade, soube derrotar o Flamengo num encontro de gigantes, conquistando o bicampeonato carioca. Uma equipe que tem conjunto, que tem o incentivo da torcida e que tem ainda Garrincha, tem tudo para ser campeão.